Anda, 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 anda. Descanso. Então bateu sem missa, Tiago. Então, mas tu não podes acertar, pá. Eu sou da tua equipa. Olha, tu não podes acertar, pá. Não, não, eu não vi bem. Anda, anda, anda. Criança, para! Ele está ali um. Olha, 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 olha. Roda, roda. Morto? Estás morto? Estás morto? Acertei-te, rapaz! Não te acertei? Acertei, está lá! Hã? Ah, és tu! Acertei-te ou não? Não tens mal, não tens... Estou fora!
Calma, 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 olha! Guarda as munições, pá! Foi, foi. Tá bem, tá bem, tá bem. Vou voltar para trás. Pá, calma. Calma. Abre-se a tensão um bocadinho, vinham cá. A equipa de casos foi mais agressiva. As gajas refugiaram-se aqui. Fui atingido duas vezes pelos meus inimigos, pelos meus gajos. Ah, é? Fogo. Ficou sem balas, temos pena. Não, ela ficou acertar. Ficaste sem balas já? Oh, professor, a minha não dispara. Quem é que me atingiu? Eu, se calhar fui eu, não sei. Não. Fui eu. Não, dali. Não, dali atingiu-me aqui na perna. Eu atingi-o quando estava ali. Não. Foi aqui. Uma dessas aqui que eu estava lá do lado. Não, só tenho uma. Não é esta? Foi. Foi aqui, foi da minha equipa. Eu vim ali. Quem foi da minha equipa que me atingiu? Sim, foi ele que atingiu. Não, de frente. Baixem as armas, equipa do Carlos para aqui, equipa do Carlos para aqui. Eu por acaso fui atingido. Quem é que me atingiu? Alguém me atingiu ali? Hã? Eu botei um gajo que estava ali ao pé de uma árvore contigo. Tu já vou ficar sem munições. Eu tenho boias, Carlos. A regra já é, sem munições, olha, vai embora. Olha, Carlos. Boa, boa. Calma. Não tenho nenhuma. Este? Aqueles que possam ter mais. Então, eu posso, mais dois, eu posso dar. Tens muitas? Sim, há sim. Muitos, há muitos. Eu tenho muitas, eu não usei quase nada. Eu dei só aqui uns tiros. Há mais. Eu matei um. E acho que ele não admitiu. Olha, vai lá buscar a arma. Ah, venham cá! Eu tenho a sensação que eles ainda chegaram à bandeira, quase. Hã? Não chegaram.